complementar sobre essa, o Augusto Aras. Se aparecer uma terceira vaga, espero que ninguém ali desapareça, né? Mas o Augusto Aras entra fortemente na terceira vaga. Até pela... Não é, eu conheço, só para complementar sobre essa, o Augusto Aras. Se aparecer uma terceira vaga, espero que ninguém ali desapareça, né? Mas o Augusto Aras entra fortemente na terceira vaga. Até pela... Não é, eu conheço. Fala, seus mal diagramados. Boa tarde, Marco Bezzi. Boa tarde, Marcelo Freixo. Obrigado por participar da nossa live. Prazer é meu. Eu que agradeço aí, Helder, Marcos, pelo convite de vocês. Muito bacana. Obrigado. Bom, eu queria dizer aqui que eu acho o Freixo uma mão da porra. Tem gente que fala, ah, vai pagar pau pro convidado. Eu sou jornalista há mais de 20 anos. Já tive que entrevistar muita gente que eu não queria. Mas eu acho que faz parte do jornalismo você ter essa pluralidade de opiniões e tal, né? Mas, Freixo, teve uma fase da minha vida, assim, o Helder sabe muito bem, que eu entrei numa depressão assim muito forte. E eu lembro de ter escutado uma entrevista sua que me deu um up, isso foi inspiradora, cara, de uma pessoa muito corajosa. E é uma honra mesmo hoje ter você, assim, um convidado que a gente sempre falou, né, Helder? Porra, a gente precisa levar o Marcelo Freixo, é um cara corajoso, incansável, que tá sempre... E um cara que parece ser um cara legal, eu não conheço pessoalmente, mas parece ser um cara que a gente poderia tomar uma cerveja, uma caipirinha. Eu não tô conseguindo te ouvir. Tá ouvindo agora? Tá ouvindo, Freixo? Não. Eu não ouvi, só ouvi que você tinha gostado de uma entrevista, parou aí. Agora voltou. Você está me ouvindo? E eu, você me ouve? Se é a minha internet ou... Vamos ver. Como é que acontece essas coisas? Está conseguindo ouvir? Quer entrar de novo? Fala aí com ele, vê se ele está ouvindo. Eu acho que eu vou sair e entrar de novo. Melhora? Beleza. Geralmente melhora. Posso sair e entrar? Pode. Acho que eu não tô ouvindo nada. Beleza, grande entrevista com o Marcelo Freixo, depois de eu ter me exposto aqui, falado tantas loas, né, e tantas coisas assim. Não, mas acontece cair a internet aí, está intermitente em vários lugares do país, as pessoas em quarentena, né, acabam usando mais, fazendo home office e tudo mais, mas estamos aqui hoje para falar com o Freixo, que, Freixo, agora tá nos ouvindo aí? Agora tá beleza. Agora tá beleza. Beleza. É que o Bezzi tinha se convidado para tomar uma cerveja com você na hora que você não ouviu. Foi até bom não ter ouvido mesmo. Não, que o tava falando, Marcelo, que você toma parece... Toma uma cerveja. Pô, mas diga, Marco, que entrevista foi essa? Você parou aí, eu parei de te ouvir completamente. Foi uma das entrevistas que você deu, assim, e que eu falei pro Helder no dia, assim, falei, porra, meu, o Freixo é um cara... inspirador, assim, você ouve ele falar, você tem vontade de fazer as coisas, de ajudar, do canal crescer, da gente chegar em mais gente, de ajudar as pessoas que realmente precisam. Eu acho que esse sempre foi a sua luta, né, Freixo, de lutar pelos desfavorecidos, assim, da sociedade, né? É, isso eu acho que é fundamental, né? Na verdade, eu venho de um lugar muito, muito pobre, meus pais foram muito humildes a vida inteira, meu pai começou a trabalhar com 9 anos de idade, né? Meu pai foi camelô, padeiro, né? Parou de estudar muito cedo. Então, a gente teve uma vida de muita limitação a vida inteira. Até os 40 anos de idade, eu vivi na periferia, num lugar muito violento. Enfim, então, comecei a trabalhar em presídio. Eu tinha 21 anos, trabalhando com educação popular. Então, eu, assim, essa foi minha vida inteira. Meu sentido de vida é esse trabalho. Quando a gente vai para a política, vai por consequência, né? Por outra razão, a consequência da luta tem que ser essa luta, né? Mas é muito ruim o momento que a gente está vivendo, e esse foi um grande enfrentamento meu de vida inteira com a família Bolsonaro, porque a gente entrou num buraco social, psicológico, tão profundo no Brasil, que você ser defensor dos direitos humanos, que no mundo inteiro é um negócio que é motivo de orgulho, motivo nobre, é uma luta importante, é uma luta histórica, né, que marcou tantos momentos importantes da história do planeta, a luta por direitos humanos, as constituições, as leis de direitos humanos. No Brasil, a gente resumiu isso nos últimos tempos a um debate muito, muito raso, né, muito torto.
é o sinal um pouco da nossa crise social tão profunda que faz a gente chegar onde está chegando. Eu trabalhei com direitos humanos a vida inteira, eu sou um defensor de direitos humanos, tenho muito orgulho disso, mas hoje a gente vive uma crise tão profunda no Brasil que você falar que é defensor de direitos humanos, você tem que explicar, porque há um olhar muito escravocrata, né? Um olhar muito violento, de intolerância muito forte, sinal, né, do que a gente está vivendo aí de pior. Ô Freixo, foi até bom você ter tocado nesse assunto aí, porque é o que eu percebo também, né? Existe uma inversão de valores aí, em que a pessoa que defende os direitos humanos, ela é taxada como defensor de bandidos, e ao mesmo tempo, por outro lado, se comemora muito, e isso acaba tendo também ali, né, uma entrada em algumas pessoas que votam na esquerda, de que não tem jeito, bandido bom é bandido morto. Claro que esse é um tema e é um assunto muito mais comemorado à direita, mas que tem também entrada na esquerda, e é muito difícil, né, você desconstruir esse pensamento do brasileiro, explicar para ele que direitos humanos não engloba defesa de bandido, não é bem isso, claro. É algo muito mais amplo. Esse trabalho, que é um trabalho hercúleo, né? Como é que a esquerda consegue desmontar, primeiramente, essa imagem que se tem de direitos humanos na cabeça do eleitor médio, assim? Olha, primeiro que a gente precisa deixar claro que a defesa dos direitos humanos é a defesa do cumprimento da lei. Quando a gente fala assim, vamos defender os direitos humanos, tem que defender o cumprimento da lei. O que a gente defende é cumprir a lei, né? A lei diz que tortura é crime. A lei não permite uma série de coisas que estão escritas com muita clareza na Constituição de 88. Então, defender os direitos humanos é cumprir a lei. Cumprir a lei igualmente para todo mundo, ponto. Não tem mistério na luta por direitos humanos. É cumprir a lei para todo mundo, né? Então, eu trabalhei muitos anos dentro do cárcere, como professor de história, como alfabetizador de adultos, com o método Paulo Freire. Foi uma grande escola para mim. Em nenhum momento, quando eu trabalhei com direitos humanos, eu buscava a ideia de que não existe crime ou de que as pessoas que cometem crimes, elas não existem. Enfim, não há nenhuma proteção ao ato criminoso. Há uma proteção, uma sociedade que você tem que fazer que cometa menos crime. Como é que você vai fazer que a sociedade cometa menos crime? Você tem que ter um debate de segurança pública à luz de direitos humanos. Nenhuma sociedade se tornou uma sociedade melhor com tortura e execução sumária. Nenhuma. Isso não existe. Né? Se torturar e matar fizesse o Brasil ser melhor, a gente já era uma Dinamarca, que a gente fez isso a vida inteira e não melhorou. Então, também tem um debate que a gente precisa fazer, que é um debate de eficácia. Se não dá para fazer um debate humanitário, se não dá para fazer um debate existencial, que a gente faça um debate de eficácia, então. O que é eficaz? Eu acho que o que falta à esquerda hoje é um debate sobre segurança pública, mais do que sobre direitos humanos. Qual é a proposta da esquerda sobre segurança pública? Nós não fizemos esse debate com a qualidade que deveríamos fazer na Constituição de 88. E não à toa, a direita e a extrema-direita crescem no Brasil se colocando como as donas do debate sobre segurança pública. No viés da guerra, no viés da ilegalidade, no viés da tortura, no viés da vingança e não da justiça. E qual é a nossa proposta? Qual é a nossa proposta de polícia? Qual é a nossa proposta do sistema penitenciário? Nós temos que avançar à luz dos direitos humanos. A gente tem que entender qual é a nossa proposta de segurança pública. Eu, há muitos anos, estudo e venho debatendo com profundidade, coisa que a direita não faz, inclusive, uma proposta de segurança pública, né? Qual é o modelo de polícia que a gente tem? Como é que é o modelo de sistema de justiça criminal? O que a gente pensa sobre isso? O que a gente propõe sobre isso? E a gente tem grandes figuras do campo progressistas, dos campos, né, progressistas, que pensam isso. Está aí o Luiz Eduardo Soares, uma publicação, o nome de Julita Lengrube, Inácio Cano. Enfim, tantos e tantos, eu poderia citar aqui, que trabalham com muita qualidade em propostas sobre segurança pública. E dentro da polícia, o Coronel Ives, o Coronel Robson. Enfim, tem tanta gente boa por aí. O Freixo, primeiro, não sei se dá para você aumentar um pouquinho o volume, que as pessoas estão perguntando, não sei se isso vai fazer também cair novamente o áudio. Eu posso tentar falar mais perto, porque o volume já está no máximo, aí eu não sei o que é. Não sei se você tem um fone de ouvido que às vezes funciona melhor. Olha, eu já tive, mas nessa quarentena não tenho a menor ideia onde ele foi parar. Se eu parar para procurar agora, vai demorar uma eternidade. Não, então mas deixa a galera também pode aí aumentar o volume do computador, do celular. Eu estava com o meu aqui em 30 e poucos, coloquei em 70, ficou tranquilão assim para ouvir todo mundo. Freixo, é o seguinte, você tem lugar de fala quando a gente fala de milícia.
E o país está sendo, a PF está sendo aparelhado, virando uma milícia do Bolsonaro, né? Você é uma pessoa que teve que já sair do país, teve muitos problemas, anda com segurança, é perseguido. Isso que eu falo, uma pessoa realmente que tem muita coragem de se expor pelos outros, não é para você. Você não precisava estar fazendo isso, e você realmente cai de cabeça. Como é que você enxerga agora o país ganhando, assim, sendo aparelhado de todas as maneiras por essa milícia que vem junto da família Bolsonaro, né? Porque a gente sempre fala aqui que o governo não é só do Bolsonaro, é da família e de uma galera assim que saiu do esgoto, que nunca deveria ter saído e apareceu, né? É isso mesmo, tá? É muito grave o que a gente está vivendo. Eu acho que... Eu só queria separar essa coisa da Polícia Federal e da milícia, para a gente não ser injusto com nenhum policial federal. E a Polícia Federal é uma instituição séria, que tem os seus problemas, como toda corporação tem. O Bolsonaro quer controlar a Polícia Federal do Rio de Janeiro, porque quer proteger pessoas que sempre fizeram parte do seu governo e que, obviamente, podem ser investigados por diversas situações. O Bolsonaro, ele é fruto de muita coisa que acontece de errado no Rio de Janeiro há muitos anos, né? O Bolsonaro é o resultado disso, que não se separa entre crime, polícia e política. É daí que vem a família Bolsonaro, né? Não tem nada de novo nessa história. Pelo contrário, tem muito de podre. O Bolsonaro brota de um esgoto carioca, que é o que de pior foi produzido na polícia e na política dos últimos anos, né? E eu falo isso com respeito à instituição da polícia. Mas é preciso entender os problemas que temos. A milícia em si, a milícia, como nós investigamos em 2008, eu fui presidente da CPI que investigou as milícias em 2008, né? Em 2008, nós ali fizemos um relatório muito contundente que levou à prisão 240 milicianos no momento da CPI, logo depois mais de 500. Todos os líderes de milícia, todos os líderes de milícia foram presos, né? Naquele momento, 2008. Fizemos um relatório contundente, colocamos ali uma quantidade enorme de propostas, mais de 50 propostas para enfrentar a milícia. Enfim, virou um grande tema. Ganhamos a opinião pública de que milícia não era um mal menor, né, como... E naquele momento, a gente faz um diagnóstico. Milícias são grupos armados ligados à segurança pública que dominam território, dominam não sei quantas atividades econômicas. Listamos, quebramos sigilo, mostramos como é que era a economia da milícia. Fizemos um trabalho de 7 meses de investigação muito profundo. Contei com diversos policiais civis, diversos policiais federais, Ministério Público, fizemos um trabalho de muita parceria, um trabalho histórico na Assembleia Legislativa. Naquele momento, enquanto a gente virava o jogo e prendia os líderes milicianos, Bolsonaro defendeu a legalização das milícias. Bolsonaro defende abertamente a legalização das milícias. No mesmo momento que a gente está conseguindo prender os caras. E prendemos deputados, prendemos vereadores, prendemos a cúpula da milícia. A minha vida, enfim, você já disse, ela muda completamente. Mas eu não me arrependo de nada que eu fiz ali naquele momento, isso tinha que ser feito, mas é muito impressionante, porque depois disso, o Bolsonaro traz para o gabinete do Flávio Bolsonaro o Queiroz, o Fabrício Queiroz. Queiroz é um cara que serviu no 18º Batalhão como policial militar, serviu junto com o Adriano da Nóbrega, e eles dois respondem juntos, o Adriano e o Queiroz. O Adriano respondia porque foi morto, né? Lamentavelmente morto na Bahia. E eles respondem junto por um homicídio. O Adriano vem trabalhar... O Queiroz se aproxima do Bolsonaro, vai trabalhar no gabinete do Flávio. Hoje ele é investigado por rachadinha, esquema de fraude no gabinete do Flávio Bolsonaro, investigado junto com o então deputado, hoje senador, Flávio Bolsonaro. Leva para trabalhar no gabinete do Flávio Bolsonaro os familiares do Adriano, monta um esquema de laranja. O Adriano frequentava. O Flávio dá uma medalha Tiradentes ao Adriano, quando ele estava preso por homicídio. Então, assim, as relações entre Bolsonaro e sua família e esse mar de lama que envolve crime, polícia e política no Rio de Janeiro vem de muito tempo, é muito profundo. E eu falo de um lugar onde eu tenho muita clareza. Tanto é que eu só discuto isso citando fato. O Rony Lessa, que é acusado de ter matado a Marielle, né? O Rony Lessa, ele serviu num batalhão junto com o cara que está preso hoje, condenado por ter sido mandante da morte da Patrícia Scioli, a juíza. Só para quem é do Rio de Janeiro e quem não é, entender do que a gente está falando. O Rony Lessa, acusado de matar a Marielle, está preso nesse momento, ele serviu junto com um cara que está preso, que comandou um batalhão e que foi condenado como mandante da morte da Patrícia Scioli, juíza, em 2011. Né?
O Rony Lessa trabalhou muitos anos para a máfia de caça-níqueis. Mesma máfia de caça-níqueis para quem também trabalhou Adriano da Nóbrega. Adriano da Nóbrega frequentava o gabinete do Flávio Bolsonaro. Seus familiares estavam lotados no gabinete do Flávio Bolsonaro como laranja. Então, a gente está falando de relações de muito tempo que não separam esses três elementos e é um esgoto político, social, que é da onde brota Bolsonaro. Então, daí que achar que Bolsonaro representa uma nova política, ele não representa nada de novo, ele representa o que é de pior e mais antigo. Né? Ele é muito mais um capitão do mato, né? Alguém ligado às milícias, e não é à toa que seu governo é um governo de perfil fascista, violento, porque foi assim que ele operou política a vida inteira. Até... Ô, Freixo, não, eu ia perguntar por que, que a esquerda, de uma forma geral, não explorou melhor e de forma até mais agressiva esse relacionamento profundo do Bolsonaro com as milícias, família Brazão, Adriano da Nóbrega, os problemas relacionados ao gabinete do Flávio, que deu medalha para vários milicianos. Isso não teria, de certa maneira, atingido mais o Bolsonaro durante a eleição, porque ele fez uma campanha inteira pautada na questão da moralidade, de que ele não é uma pessoa desonesta, quando, na verdade, o histórico da família, principalmente dele e do Flávio, diz o contrário, né? Não, sem dúvida alguma. Eu acho que a oposição, né, explorou bem, mas eu acho que quem tinha que explorar melhor, deixa eu ver se eu ajeito isso aqui melhor, eu acho que quem tinha que explorar melhor é a justiça, né? Politicamente, a gente bateu muito, o Congresso bateu muito, foram sucessivos debates, falas, pedidos de CPI. Agora, quem tem que agir sobre o crime é a justiça, né? Por que, que o Queiroz até hoje não foi mais investigado? Por que, que o Queiroz até hoje ele nunca foi detido? Eu não consigo resposta. Eu não sei. Aí é o Ministério Público, o Poder Judiciário que tem que responder. Eu acho que politicamente a gente bate muito. Não tem uma entrevista que eu vou mais longa, que eu possa falar mais, que eu não desço o cacete nessa relação do crime com o Bolsonaro. Né? Eu não estou discutindo aqui a concepção do Bolsonaro de Estado. Eu posso passar o programa inteiro aqui debatendo o modelo econômico do Paulo Guedes, Bolsonaro, vou ter divergências, mas eu acho que tem algo que precede. O Bolsonaro tem envolvimento com crime, porra. Por isso que é uma coisa muito fascista e muito perigosa. Aliás, esse vídeo que vocês passaram antes, eu tinha esquecido, eu ia comentar isso, tem uma delicadeza ali na fala do Beócio, né? Tem um momento ali que ele diz o seguinte: eu espero que ninguém ali desapareça. Não é isso que ele fala? Sim, ele fala isso, é uma insinuação, né? Sim, mas olha só, desaparecer num país que passou por ditadura tem um significado. Sim. Eles estão numa rede social hoje muito profunda. Eles estão numa rede social hoje muito profunda de ataques, principalmente o Alexandre Moraes, mas não só o Alexandre Moraes, né? Ele, o tempo inteiro são manifestações para fechar o STF, para fechar o Congresso. Não é nenhum disfarce quanto ao fascismo que eles representam. Um presidente vem falar: eu espero que ninguém desapareça, eu espero que ninguém morra, eu espero que ninguém... Ok, desapareça? O desapareça num país que viveu uma ditadura, que tem milhares de pessoas desaparecidas de um regime ditatorial, vindo de alguém que defende a ditadura, vindo de alguém que defende tortura, vindo de alguém que fala que o seu ídolo é o Ustra, eu não gosto de deixar passar. Como professor de história, eu não gosto de deixar passar. É muito grave o presidente falar: eu espero que ninguém desapareça. É bom lembrar que quando nós tivemos o movimento, né, pela busca dos restos mortais dos desaparecidos, o Bolsonaro tinha um cartaz na porta, o Jair Bolsonaro tinha um cartaz na porta dele como deputado dizendo que quem gosta de osso é cachorro, falando dos desaparecidos políticos da ditadura militar. Esse é o presidente da República que a gente tem nesse momento no Brasil, né? Então, não é uma pessoa que você diga assim: ah, não, você tem que respeitar porque ele é o presidente. Respeitar é o cacete. É um cara que é um torturador, é um ditador, é um fascista, não merece um pingo de respeito. Eu tenho respeito à democracia, e isso ele não tem. E não é a primeira vez que ele usa o termo, né? Vale lembrar aí que ele já se referiu ao Augusto de Santo Cruz Oliveira, que é o que desapareceu durante a ditadura. Ele falou para o Felipe Santa Cruz, que é presidente da OAB, que se ele quisesse saber como o pai dele desapareceu, ele poderia contar.
Vocês lembram muito disso, foi o ano passado. Exatamente. É verdade. Deixa eu ler os superchats aqui, Marcelo. É, porque tem muita gente aqui, era uma das lives mais esperadas. Então, você que não curtiu, dá seu like aí, compartilha essa live. Eu vou ler aqui o Dr. Pilis Hemorroida, que é o nosso sócio aqui da Galanfeiço, está sempre com a gente. Eu falo, Freixo, eu vou ler tudo depois, a gente tenta lembrar, porque são muitos superchats. É possível abrir uma flexibilização sobre pena de morte no caso do Bolsonaro e família? É, porque o próprio Eduardo Bolsonaro falou numa live agora há dois dias que qual o pai não pensou em matar o filho? Não falou que ia matar o filho, né? Então, para eles, tudo bem, né? A Mariana Machado fala que é muito fã. A Mauri Campelo, ainda é possível uma união inclusiva da esquerda? Com inclusiva, me refiro ao PT. A Larissa Fernandes fala, amo vocês e o convidado de hoje. Freixo, manda uma palavra de apoio para minha amiga Fabiane, que é professora de História de Rede Pública e sofre muito com esse desgoverno. PS, aqui em Santa Catarina não tem fascista, hein? Sucesso. Se quiser mandar esse abraço para Fabiane, que é professora de História, você nem vai esquecer. Claro, não. Primeiro, vamos lá. Vamos começar pela parte boa, né? Fabiane, um abraço grande. Eu também sou professor de História e eu acho que os professores de História têm um papel muito importante em sala de aula. Acho que a gente não tem que ficar de cabeça baixa para essa perseguição ideológica e fascista promovida pelo ministro da Educação. Que coisa mais... Que acidente histórico, né? Ter esse sujeito à frente do Ministério da Educação, um negócio tão importante, porque a educação é aquilo que permite o futuro, né? Assim como a saúde permite a vida, a educação permite o futuro. Ter esse ministro à frente da pasta da educação é o cancelamento do futuro de tanta gente. Então, ele passa uma reunião inteira xingando o ministro, não tem uma linha falando sobre o Fundeb, falando sobre o Enem, falando sobre, enfim, o programa básico de educação, de currículo. É uma tragédia, mas, Fabiano, um abraço grande, um beijo enorme, exerça a sua profissão com a dignidade que ela tem. Eu fiquei 20 anos em sala de aula e tenho muito orgulho disso, foi a minha grande escola. Sobre pena de morte, eu sou radicalmente contra, né? Seja contra quem for, porque não é algo... Primeiro que não pode, pela nossa Constituição, a cláusula pétrea, não pode. Apesar do que, o que a gente mais tem hoje é a pena de morte sem ordem judicial, né? Nós temos mais de 60 mil homicídios por ano, nós temos a execução sumária como prática, e não é só no Brasil, que a gente está vendo acontecer nesse momento nos Estados Unidos. Se aquilo ali não é pena de morte, eu não sei mais o que é, né? É uma pena de morte sem direito à defesa, né? E sem crime. Então, hoje, o racismo estrutural ele nos leva a uma prática de pena de morte. A gente precisa vencer a escravidão. A República não foi capaz de vencer a escravidão que a gente carrega no conjunto da sociedade, das relações, os linchamentos, nós tivemos aqui no Rio de Janeiro a morte do João Pedro, de 14 anos, numa operação policial em plena pandemia, dois dias depois do João Vitor morto na porta de casa. Isso são formas de pena de morte, e que a gente precisa enfrentar. Mas é claro que a pena de morte com decisão judicial, isso é inaceitável. Não é isso que a gente precisa de vida. Né? A gente precisa de dignidade, condições melhores das escolas, médicos de bairro, né? Os médicos familiares, a ação preventiva da saúde. Tem tanta coisa que a gente precisa antes de pensar do Estado matar mais do que já mata. Não é a nossa prioridade. E quanto à unidade das esquerdas, eu espero que sim. Eu estou trabalhando muito nacionalmente para que a gente tenha uma unidade da esquerda. Né? É o que eu mais quero, porque eu acho que diante do fascismo, os projetos pessoais precisam ficar em segundo plano e a gente ter projeto coletivo. Eu peço desculpa, é o meu vizinho que resolveu bater, toda live que eu faço, ele resolve bater na parede com alguma coisa, deve ser eleitor de Bolsonaro, é um negócio infernal esse troço, mas enfim, não tem jeito. Ô Freixo, você falou aí de uma unidade, né, uma unidade à esquerda no que diz respeito a eleições, e também existe um projeto, que você já falou em entrevistas, de uma unidade democrática, que inclui aí, inclusive, a direita democrática para lutar contra o Bolsonaro, contra o fascismo. Explica melhor para o pessoal aqui, porque existe muita, mas muita discussão, né? Ai, mas é difícil fazer uma união com o PT, porque o PT quer ter o protagonismo. Ah, mas se não fizer união com o PT, a esquerda perde metade
praticamente do peso ali que poderia ter numa eleição. Enfim, tem muitas e muitos, tem vários conflitos nesse sentido, inclusive você abriu mão, né, de disputar a Prefeitura do Rio por conta de um desses conflitos. Explica para mim a divisão dessas duas, desses dois projetos, né, e como que isso se aplica no cotidiano partidário mesmo, no cotidiano eleitoral. Não, é isso mesmo, Helder, é muito importante a tua colocação. Eu abri mão, eu fiz uma carta, eu dei uma entrevista, depois eu fiz um artigo pelo Extríssima, todos falando da mesma coisa, algumas coisas já começam a acontecer, né? Ontem o Luiz Eduardo Soares, que é meu grande amigo e é um intelectual que eu tenho um respeito muito profundo, ele me mandou uma carta assinada por centenas de pessoas antifascistas. No Congresso, a gente já teve uma primeira ação unitária de todos os partidos de oposição. Então, você começa a ter ensaios aí unificados. Eu fico muito feliz. A minha atitude foi para isso. A unidade que eu estou propondo é uma unidade da democracia contra o fascismo. Por quê? Porque eu acho que não está na hora de cada partido olhar para o seu quintal e tendo um tufão atrás da gente, arrancando tudo quanto é casa. Não tem quintal se não tem casa, isso é uma bobagem. Então não é hora de projeto pessoal. Ah, mas tem diferenças entre o PT e o PDT, tem críticas do Ciro ao Lula, mas tem diferenças entre o PCdoB e o PSB. Mas tem, olha, todas elas são legítimas, todas são verdadeiras, todas foram construídas a partir de relações políticas, mas nenhuma delas é maior do que o nosso compromisso em garantir a democracia e derrotar o fascismo. O fascismo, eu estou dizendo, não é um fascismo da cabeça do Bolsonaro. É claro que a cabeça do Bolsonaro é uma cabeça fascista. Eu encontrei o Bolsonaro alguns anos atrás, o Jair e o Flávio, numa campanha política, numa praça na Zona Norte. Eu encontrei, ele estava com uma camisa, eu sempre conto isso, que era um retrato do Médici, escrito "Eu era feliz e sabia". Né? Então, assim, não paira dúvida sobre o que é aquilo. Né? Mas eu não estou falando da cabeça do presidente. Existe um governo fascista. Existem milícias políticas sendo alimentadas. O que é esse acampamento dos 300? Né? Existe a ideia de armar a sociedade. Né? Essa ideia de armar a sociedade, preparar para uma guerra civil, que ninguém está fazendo guerra civil. Então, é uma ideia de possibilitar a ideia da força, do conflito, né? De uma ação ilegal, a ação dos generais, o estímulo às polícias militares de quebrarem o regimento do estatuto do controle da força do Estado, né, do monopólio da força do Estado. Tivemos episódios no Espírito Santo, na Bahia, e agora, por último, no Ceará. Então, assim, os sinais de um governo fascista são muito evidentes, muito evidentes. As manifestações são todas elas contra as instituições. Então, não é só a cabeça do presidente que é fascista, o governo é fascista. O filho do presidente acabou de dar uma declaração dizendo que é uma questão de tempo para haver uma ruptura. Não sou eu que estou dizendo isso, quem diz isso é o filho do presidente, que é deputado. Né? E eu já falei, tem que representar no Conselho de Ética mais uma vez o mesmo que falou no AI-5, né? Que foi o ato institucional que fechou o Congresso. Então, assim, eu nunca vi uma ditadura ser tão anunciada na história. Ela pode até não acontecer, mas que ela está sendo anunciada, ela está, né? Aos quatro cantos. Então, o que a gente está colocando é que tem que ter uma unidade democrática para defender a democracia. Essa unidade democrática conta com todos que estão no campo democrático. Isso precisa acontecer no Congresso, isso precisa acontecer no conjunto da sociedade, defender princípios democráticos. Isso não é necessariamente uma aliança eleitoral. A aliança eleitoral, é claro, você vai fazer em cima de um programa, onde você vai poder ter uns e não vai poder ter outros. Mas esses programas precisam ter em mente um momento de ruptura, porque senão, se ficar cada um olhando para o seu quintal, cada um querendo ganhar a sua eleição, a gente corre o risco de não ter eleição. Vamos combinar? Né? Se nós não tivermos a capacidade, né, de termos maturidade para estarmos juntos, ninguém vai ganhar a eleição, porque pode não ter eleição. Tem duas maneiras de Bolsonaro acabar com a democracia. Ou fazendo um golpe, ou ele ganhando a eleição em 22. As duas formas, a democracia acaba nesse país. Né? Ele reeleito, legitimado a fazer o que ele já está fazendo, acabou, esquece a democracia. Né? Vai ser a primeira democracia que vai acabar através de uma eleição. É uma contradição? É, mas é uma verdade. Então, e hoje, o Zé Dirceu hoje reforçou que se o Lula e o Ciro não estiverem juntos, esquece, não vai ter como bater o Bolsonaro. Tá certo, Zé. É verdade. É verdade. O Lula não tem que ser candidato, ele já disse isso, que ele não quer ser candidato, que ele não se vê como candidato. Mas imaginar que você vai fazer uma aliança para derrotar o Bolsonaro e não vai ter o PT,
O PT tem 53 deputados, é o maior partido que tem. É, eu acho que a gente tem que sentar com o PT, e eu falo isso porque eu dialogo muito com o PT, e é claro que não vai poder ser o PT que nós fomos até hoje. É, teve problema de hegemonia do PT? Teve, claro que teve. Né? Mas são grandes quadros, é um grande partido. Né? É um partido que tem voto popular, que outros partidos não têm, desculpa. Né? Quem tem voto popular hoje no meio do povão é Lula e Bolsonaro. Não tem outra liderança. Ah, mas eu tenho críticas a Lula. Ok. Mas as suas críticas a Lula são do mesmo tamanho da sua preocupação com o Bolsonaro? Não. Então, beleza. Então, vamos sentar aqui e vamos conversar. Né? Vamos pensar qual é o melhor projeto. Né? Assim, a gente tem que ter projeto. Nós temos que ter um projeto onde todas as lideranças caibam. Estou falando do Dino, que é uma figura extraordinária. Estou falando do Haddad. Estou falando do Ciro. Qual é o projeto que todos... Porque se nós entrarmos no erro de ficar buscando qual liderança será capaz de derrotar a liderança da extrema-direita e ficar numa disputa de liderança, nós vamos perder. Porque não é uma disputa de liderança, tem que ser uma disputa de projeto. Existe um projeto fascista que está acabando com os empregos, está acabando com a vida. O nosso projeto propõe o quê? Nesse projeto tem todo mundo aqui dentro. Aí qual é o melhor nome? A gente decide. Não tem problema. Mas todo mundo está representado no projeto que vai ser o projeto que vai derrotar o fascismo. Essa é uma questão de maturidade. Agora, eu falar isso, sendo candidato, é uma coisa. Eu falar isso, tendo retirado meu nome, e dizendo, olha, é para ser coletivo e eu retiro meu nome, é, eu ganho outro lugar para falar isso. Né? Porque, senão, é isso. Você pede unidade sendo candidato, todo mundo vai achar que você está pedindo unidade para apoiar você. Né? E eu não queria isso. Não é isso que eu estou falando. Não é isso que eu estou pensando. Eu realmente quero uma unidade para derrotar o Bolsonaro, que para mim é a coisa mais importante do Brasil. Deixa eu ler aqui alguns outros superchats que tem centenas, dezenas aqui. A Mônica Silva fala, Freixo, não desista nunca do nosso Rio e do Brasil. Amo você. Obrigado, meninos, por essa live maravilhosa. Vocês são demais. Luiz Felipe Matos fala, Ciro Freixo 2022, assim pelo respeito que tenho pelo PSOL, pela sua atuação no Legislativo, acredito que precisamos da participação do partido no Executivo do país. Chega de campanha inútil só para propaganda. Cinquentão pela legenda do PSOL, que foi o que o Luiz Felipe deu aqui. A Gi Cordeiro, deputado Freixo, ele já falou, quais os próximos passos a seguir? Vocês da esquerda temem represália nessa extrema-direita no Brasil, estão preparados para um contra-ataque? E aí, Freixo, eu queria dizer uma conversa que eu estava tendo hoje com um amigo meu, que nos Estados Unidos morreu, foi assassinado George Floyd essa semana, e se colocou fogo ali na delegacia, nos lugares, em tudo. E a gente estava conversando aqui, quando a Marielle morreu, será que não era necessário ter feito algo assim, ter parado o país? Sabe, foi uma coisa muito séria, e passou, assim, né, um movimento, assim, pô, deviam ter colocado fogo na delegacia, parado o país por uma semana, para tudo, assim, como é que a gente consegue contra-atacar com pessoas agora que já estão falando em armas, armamento, em milícias, em formar milícias, que o Bolsonaro tem aqueles 300, é um exemplo disso, né, como é que a gente briga, a gente brinca muito aqui, só com nota de repúdio, né? Aonde isso vai parar e como é que a gente pode ser mais incisivo nessa para tentar derrotar esse fascismo que está se alastrando aí pelo país? Não, isso é fundamental. Eu não sei se eles estão me ouvindo melhor, se melhorou o som, tomara que sim. É, peço desculpas, mas eu não consigo mexer aqui. Ó, Mônica, eu jamais vou esquecer o Rio. É, enfim, tudo que eu tenho eu devo ao Rio, ao estado do Rio, à cidade, enfim. Região metropolitana, não ser candidato não é abrir mão do Rio, pelo contrário, talvez eu esteja fazendo muito pelo Rio, abrindo mão disso, buscando uma unidade que venha a construir algo maior e melhor pelo Rio e pelo Brasil. É, eu acho, Luiz Felipe, que você tem muita razão, eu acho que o PSOL vai ter que ter um amadurecimento grande pela frente, eu acho que não adianta só eleger uma bancada bacana, maneira, e que perde sempre, isso me lembra meu pai, né, que faleceu há pouco tempo, que ele dizia o seguinte, não dá para ficar igual a América, né, aquele time que todo mundo acha simpático, o uniforme é lindo, todo mundo gosta, todo mundo diz que é o segundo time, mas perde todas. Né? E aí não dá. Né? Então, com todo respeito ao Trajano, torcedor do América, mas, enfim, não dá. Assim, então, assim, eu... É... Derrotismo é muito romântico, mas não dá, né? É, a gente precisa, se o Trajano ouvir, você vai ficar muito puto, mas, enfim, mas é preciso disputar para ganhar, é preciso ter projeto de poder. Projeto de poder não é imoral, não, é necessário. Olha o que está aí. Né? Qual é o nosso? O nosso pode ser democrático, pode ser participativo, né? Pode ser transformador, mas tem que ter.
Né? Não dá, não, não, eu estou lá, mas eu votei não. Então, tudo bem, eu votei não, gente. Tá, você votou não, mas o trabalhador se ferrou. Você votou não, mas o que passou é uma merda para as pessoas. E o seu voto não vai mudar chongas na vida dessas pessoas. Eu não quero me conformar com o fato de estar lá votando não. Né? Eu não estou não é, eu não lá para isso. Eu não estou lá para isso para votar não e ser um cara legal e fazer uma boa live. Não. A gente está lá para mudar o país. Né? Então, tem que se preparar para isso. Eu espero que todos os partidos tenham essa compreensão também. Vamos ver se vai ter. E aí, assim, sobre o caso Marielle, assim, comparando aí com George Floyd, o que aconteceu, ali tem uma imagem muito forte, né? A imagem da morte filmada, a frase, né? Assim, aquilo tudo é um negócio muito, muito impactante. Assim. O caso da Marielle é um caso que eu acompanho muito de perto, vocês sabem disso, a Marielle trabalhou comigo durante 10 anos, eu tenho uma relação muito profunda com a família inteira da Mari. Esse caso é um caso que eu acho que a gente ainda vai chegar nos mandantes. E aí, para quem está assistindo, também é sempre bom, eu tenho muita paciência, repetir isso muitas vezes. Por que que a gente diz que o caso da Marielle é importante? Porque o caso da Marielle é um atentado contra a democracia. Né? O caso da Marielle assim, não foi bala perdida, não foi crime passional, não foi um acidente, foi um crime premeditado, planejado, executado. Se nós não soubermos quem foi o mandante, nós não saberemos qual foi a razão política da morte. E nós precisamos saber. Porque tem um grupo político capaz de matar como forma de fazer política no Rio de Janeiro em pleno século XXI. E isso não é um problema da família da Marielle. Isso não é um problema do PSOL. Isso é um problema do país. Isso é um problema da democracia. Se nós não soubermos quem mandou matar, nós não saberemos quem é o grupo político que mata como forma de fazer política no Rio, no século XXI. Então, é isso que a gente não pode desconsiderar. Ah, você fala tanto da Marielle, é porque ela era sua amiga. Não, eu tive um irmão brutalmente assassinado pelas milícias, eu nunca fiz disso uma bandeira. Porque o meu irmão foi morto por uma circunstância criminosa, violenta, absurda, de milícia, se vingando de um menino honesto, mas não foi uma razão política maior. A Marielle foi. A Marielle foi. Então, sim, qual é a razão política da morte da Marielle? Só vamos saber se a gente souber quem mandou matar. Eu acho que nós tivemos muita reação, viu? Eu acho que a gente teve uma... Marcos, a gente teve uma reação muito forte, assim. Eu lembro do velório da Marielle no dia seguinte. A gente marcou para fazer na Câmara dos Vereadores. Foi tudo muito... Eu chamei a ANL no local do crime, porque eu fui um dos primeiros a chegar, fui um dos primeiros a ser avisado. E aí eu chamei a ANL, que era a pessoa da família que estava lá. Falei, ó, tá tudo muito difícil aqui, mas a gente tem que decidir coisas. Tem que decidir quem vai para o ML, tem que depor na delegacia, a gente tem que fazer. Assim, eu preciso de ajuda, não posso fazer tudo sozinho. Aí a Aniele foi muito forte, a irmã da Marielle, e ela foi impressionante ali, ela ficou do meu lado, o Tarcísio também, e a gente conseguiu decidir as coisas ali, a gente decidiu que o velório ia ser na Câmara de Vereadores. No dia seguinte, tinha uma multidão na Câmara de Vereadores. No dia seguinte, o nome da Marielle estava no mundo inteiro. Né? Estava no mundo inteiro. Tem... todos os lugares do mundo, o caso da Marielle é conhecido. Né? Então, assim, está longe de ter terminado. É claro que são mais de 2 anos, né? 2 anos e 2 meses, e como novas tragédias acontecem, isso diminui a pressão de rua, os atos, diminui algumas coisas. Mas está longe de apagar da nossa memória e da cobrança. E eu tenho confiança. A gente teve uma vitória muito importante essa semana, que foi a não federalização. Né? O julgamento foi na quarta-feira. E foi uma unanimidade, vocês estão colocando aí. A gente brigou muito no STJ para que não federalizasse. Os advogados dos criminosos foram lá defender a federalização e nós ganhamos por unanimidade. Foi uma felicidade da gente. E esse julgamento pode nos ajudar a pressionar mais a Polícia Civil e o Ministério Público para solucionar o caso. Ô Freixo, e nessa semana também a gente teve lá o inquérito, né, do STF, que expediu 29 mandados de busca e apreensão na casa de deputados, empresários e também de ativistas bolsonaristas que podem compor aí uma rede de fake news, de mentiras nos meios digitais. E logo quando a Marielle morreu, ela foi vítima disso também, que eu considero até uma segunda morte, né? Na mesma hora que ela morreu, praticamente, o WhatsApp começou a ter várias mentiras sobre ela, que ela teria namorado o Marcinho VP, que tinha ligações com o tráfico. Pode ser que exista aí ligações
entre tudo isso, né? Porque para mim me parece que tudo é meio conectado assim no fim das contas. É, vamos esperar as investigações, mas aí esse ponto é muito importante, assim, foi uma decisão do ministro Alexandre Moraes, que é uma pessoa que eu me relaciono bem, a gente tem uma relação muito respeitosa, no pacote anticrime, que eu passei 200 dias brigando com o Sérgio Moro, o Alexandre Moraes foi muito ponderado o tempo inteiro, foi muito correto com a gente, eu tenho diálogo, eu quero deixar claro que o Alexandre Moraes agiu dentro da lei, porque surgiu essa polêmica, né? Vários artigos. O artigo 43 do regimento interno do Supremo, ele tem valor de lei pela Constituição e ele é muito claro no que diz respeito à questão do que cabe ao Supremo no caso como esse. O Alexandre Moraes agiu dentro da lei, agiu dentro do regimento interno. O nosso modelo jurídico, ele é acusatorial, mas ele não é só acusatorial, né? Infelizmente, inclusive, muitas vezes... o juiz pode de ofício fazer coisas e não necessariamente só julgar no final. O Código de Processo Penal, o artigo 242 é um exemplo disso. Então não tem nada fora da lei. O Alexandre, você pode até dizer o seguinte, não, mas é atípico. Mas é atípico ter Bolsonaro como presidente também. É atípico ter um presidente que fala em fechar Supremo. É atípico ter um gabinete do ódio. É atípico ter um ministro da Educação que xinga ministros. Então, tem coisas que estão acontecendo no Brasil hoje que a Constituição não previu, né? Então, coisas atípicas vão acontecer para enfrentar coisas atípicas. Isso é da vida. Agora, ilegal não foi, né? O ministro Alexandre Moraes achou dentro da lei e agiu de uma maneira muito interessante. O Bolsonaro ficou enlouquecido, né? Porque ele sabe perfeitamente que enfrentar as fake news pode ser um caminho para chegar a gente muito perto dele, né? Pode chegar uma origem de poder ali muito grave. Por isso eles reagiram com tanta veemência, né? Ameaçando o Supremo, ameaçando o Alexandre Moraes, dizendo que um dia como esse não se repete. O presidente disse isso. Qual é o dia que não se repete? O dia que o STJ diz que não vai federalizar o caso Marielle e o dia que o Supremo diz que vai investigar fake news? Mas por que o presidente é tão afeito assim a fake news? E aí entra uma coisa importante que eu queria provocar reflexão em quem está assistindo a gente. Marco e Helder. O presidente vive perseguindo a imprensa, né? Vocês viram isso? Manda jornalista calar a boca, que é muito grave. Como é que um presidente manda jornalista calar a boca? Primeiro que você não manda ninguém calar a boca, que é um negócio. Você imagina eu falando para alguém, cala a boca. Mas você não fala para ninguém calar a boca. Como é que um presidente fala para o jornalista calar a boca? Isso é grave demais, né? Mas ele fala para o jornalista calar a boca, jornalistas foram agredidos em frente ao palácio, ele toma conhecimento e não se pronuncia. Ele sistematicamente fala mal da imprensa. E o que ele quer com isso? Né? O que ele quer com essa lógica? Matar a ideia de que existe fato jornalístico. Porque para o fascismo é muito importante que não exista fato jornalístico. Porque por não existir fato jornalístico, porque a imprensa é comunista, porque, enfim, essas loucuras, o jornalista não presta, desqualifica, descredencia o profissional e o jornal, porque não tem fato jornalístico. A verdade se disputa na internet. Porque se não tem fato jornalístico, onde é que mora a verdade? Ela não mora, ela inexiste. Então, a verdade eu vou disputar nas redes de zap. A verdade é o que eu recebo nos meus grupos de zap. E é onde o Bolsonaro constrói uma narrativa que, inclusive, o sustenta com 30%. Né? E aí são as mentiras mais tapafúdias que você pode imaginar. A forma dele enfrentar os inimigos políticos é destruindo os inimigos políticos com mentira. Por isso que atinge tão no coração uma investigação sobre fake news. Sem dúvida. Eu estava, Freixo, assistindo ontem novamente aquele, para entrar numa seara um pouquinho diferente, aquele documentário Searching for Sugar Man, que ganhou o Oscar em 2012. E como Rodrigues, um cantor sul-africano, ele era a favor da sociedade, era humanista, e a arte fazia com que ele fosse uma pessoa melhor. E a gente vê, Freixo, nesse governo, que a cultura e a arte não existem. Né? Eles são super pragmáticos, não existe nuance nenhuma neles, no olhar. E a gente sabe que a arte cura, a arte fomenta. Esse documentário, acho que muita gente assistiu, que chegou a ganhar o Oscar em 2012, se não me engano, 2013, de um cantor que sumiu na África do Sul e que tentou ser até prefeito de Detroit, que ele tinha se
saído da África do Sul para tentar depois uma vida política, e era um cara super ativista, assim, né, de todos os sindicatos, das reformas todas. Falta cultura? Como é que você vê essa falta de cultura? Você que é casado com uma roteirista, produtora de cinema, que sempre teve metido com arte e conversa com pessoas também desse mundo artístico, qual a falta que a cultura faz nesse tipo de gente? Não, olha, é muito sério o que está acontecendo hoje com a cultura. Eu tenho muitos amigos, né? Ontem eu conversei longamente com o Wagner Moura, e a preocupação é muito grande, assim, o que vai acontecer com o cinema brasileiro, né? O cinema brasileiro que chegou num lugar muito interessante, né? O cinema brasileiro, como, por exemplo, em Pernambuco, com experiências muito ricas, né? Com grandes artistas, com grandes produtores, com grandes obras. Qual é o futuro do cinema brasileiro, né? Como é que vai ficar o teatro brasileiro? Como é que fica o circo, os artistas de rua? A gente tem um problema na pandemia, né? Que já é um problema em si, gravíssimo, né? Que gera uma crise econômica para esse setor muito grande, uma crise de sobrevivência, né? O Pretinho da Serrinha, que é um grande amigo, um músico extraordinário, ele me ligou e falou o seguinte: cara, tem vários músicos amigos meus que estão passando fome. Estão passando fome. Os caras não arrecadaram, os caras não têm o dinheiro guardado, os caras não têm mais show, né? E os caras não estão numa faixa salarial que eles conseguem receber as ajudas. Estão passando fome, né? Então, assim, tem um drama muito profundo, já que a gente está falando de cultura, mas não são os únicos, eu sei, só que o assunto é cultura, é disso que a gente está falando. Então, assim, 2,4% do PIB brasileiro vem da cultura. São mais de 5 milhões de pessoas envolvidas, né? Porque a gente fala em cultura, você pensa no artista, mas você tem a camareira, o maquiador, você tem o cinegrafista, você tem enfim, você tem um universo gigantesco de profissões que estão ali soterradas nesse momento. E o Bolsonaro tem na cultura um grande inimigo a ser abatido, né? Porque, é claro, uma pessoa que traz uma perspectiva de sociedade terraplanista, uma pessoa que enfrenta a ciência, precisa destruir qualquer manifestação cultural, porque precisa destruir qualquer liberdade de expressão, qualquer liberdade de pensamento. E a cultura é, em si, a liberdade de expressão e a liberdade de pensamento, né? A cultura é a manifestação maior da liberdade de expressão e de pensamento. E isso fere de morte qualquer projeto fascista. Isso a história do mundo nos ensinou. Qualquer governo fascista é um governo de perseguição e prisões a intelectuais e artistas, né? Porque você não pode pensar, você precisa de um governo totalitário, um governo integralista, um governo sem divisão de partes, um governo sem possibilidade de divergência ou da oposição. E a cultura, ela é sempre contestatória, porque é da natureza da cultura ser contestatória, né? Seja ela qual for. Então, eles precisam matar a cultura nesse sentido. E existem várias maneiras de você matar a cultura. O Wagner Moura me dizia isso ontem. Ele falou: Marcelo, tem várias maneiras de um governo autoritário matar a cultura. Ele pode censurar e ele pode inviabilizar. O que o Bolsonaro está fazendo, ele inviabiliza a cultura. E é uma maneira de você censurar, né? Porque você pode chegar e dizer: olha, proíbo tal espetáculo, como a ditadura fez. Ou ele pode dizer o seguinte: não tem fomento, não tem investimento, não tem nada e não tem cultura. Acabou, né? Não vai ter para o Estado, não se mete nisso. E aí, como é que você sobrevive? Como é que você faz? E aí, assim, pode continuar fingindo que é democrático, né? Porque o que o Bolsonaro faz, o meio que o Bolsonaro usa, é o meio da destruição, né? A destruição que vai acabar atingindo os inimigos de uma maneira geral, destruindo instituições, destruindo a República, que é também uma forma de ficar simulando o tempo inteiro que a República, ela existe, mas se a gente pegar o Diário Oficial todos os dias, a destruição tá aí. É o CNPq, é a Ancine, são as agências, né? E mesmo quando ele vem discutir os assuntos, ele sempre usa também aquilo como gancho para atacar os inimigos, como ele fez com a Antônia Pellegrino, que é sua mulher, quando ele citou ali, não foi inocentemente, o filme Bruna Surfistinha, do qual ela é roteirista. Claro. Né? Exatamente. Não, claro que não é nada à toa, né, no Bolsonaro. É porque a atenção que a gente dá ao Bolsonaro é a que ele merece, né? O meu enfrentamento é: imagina se a Antônia vai perder o tempo de responder ao Bolsonaro. Tem coisa mais importante para escrever e para fazer na vida. E a gente vai enfrentando o fascismo. Mas só para esclarecer uma coisa também, que vale a pena, pedagogicamente, pensando,
Que a gente fala assim, ah, mas então preciso do dinheiro do Estado. Preciso do dinheiro do Estado para dar oportunidade a quem mais precisa. Eu citei o Wagner, que é meu amigo. O Wagner, ele vai ser, o Wagner é um grande ator consagrado. O Wagner vai ser chamado, se o Estado brasileiro não bancar nada do Wagner, ele vai ser chamado para trabalhar em vários lugares do mundo. Né? O Wagner nem mora aqui mais. A Antônia vai receber proposta para escrever num monte de lugar do mundo. Mas eu estou falando daquele roteirista que mora na Favela da Maré. Eu estou falando daquele ator que mora no Vidigal. Eu estou falando daquela peça de teatro que está na Rocinha. É aí que a gente precisa de fomento, é aí que a gente precisa de investimento público, né? É, do interior da Bahia. Né? Imagina a quantidade, imagina quanto Pernambuco não produziu de cultura interessante porque teve investimento público. Olha o cinema de Pernambuco onde foi parar, porque teve investimento público, tem reconhecimento internacional e traz recursos. Mas, enfim, essa compreensão ele não tem, porque ele olha para o mundo de outra maneira mesmo, né? Ô Freixo, você falou agora que estava conversando com o Wagner Moura, que deve ser uma pessoa que a gente gostaria muito de trazer aqui também nas lives da Galãs, mas veio uma pergunta aqui de duas outras pessoas que você poderia se relacionar agora, que são bem menos agradáveis que o Wagner Moura, o Kim Kataguiri e o Major Olimpo. Chegou a hora até de conversar com essas pessoas, com uma união contra o Bolsonaro? Sem dúvida alguma. O Kim, inclusive, tem uma... são figuras bem distintas, né? Em todos os sentidos. A não ser o fato de eles terem caminhado juntos para um lado errado aí no passado recente. O Major Olímpio eu convivo muito pouco porque ele está no Senado, né? Eu quase não encontro ele. Mas as poucas vezes que eu encontrei, ele sempre vem falar comigo, ele fala, eu te respeito muito, você é muito corajoso, você é muito inteligente, vai ter sempre o meu respeito, mesmo que a gente seja diferente. E eu acho legal. Marcos, assim, eu dou um valor tão grande à democracia, né, que é exatamente para eu poder conviver com a diferença. Eu não gosto da democracia para conviver com os iguais. Não gosto de democracia para conviver. Conviver com os iguais, eu vou jogar bola. Pô. E olhe lá, também geralmente não é com os iguais. Mas eu vou tomar cerveja. Para fazer política e para mudar o mundo, eu preciso da democracia para conviver com os diferentes. Né? Então é isso. Assim, eu sempre brinco dizendo, eu fico de segunda a sexta com os diferentes. Sábado e domingo eu procuro os iguais. Né? Mas é nessa proporção. Porque esse é o sentido de você dizer que você gosta da democracia. É para você permitir conviver com aquilo que você não gosta, não conhece, não concorda. É isso que faz a gente crescer e ser melhor. O Kim, eu tenho uma experiência com ele que é sensacional. O Kim é um menino, né? Um jovem. E eu lembro a primeira vez que eu encontrei com ele. Ele é muito inteligente, eu não concordo com o que ele pensa sobre muitas coisas, né? Mas ele foi eleito, ele tem o seu valor ali na política, pelo que ele pensa, ok? E não tem que ser todo mundo igual, senão eu estou me confundindo com o fascismo também, com o integralismo, né? E aí eu lembro perfeitamente, a primeira vez que se encontrou, que ele ficava olhando para mim, né? Aí eu encostei nele assim, eu falei, tudo bem, Kim? Aí ele, nunca imaginei que você viesse falar comigo, né? Aí eu falei, ué, mas nós vamos conviver aqui tantos anos, por que a gente não vai se falar? E quem sabe, você não pode concordar com coisas minhas, e eu concordar com você e não aprender com o outro. Ele nunca esperava ouvir isso de você. Quer dizer, tem essas coisas. E aí, eu sempre converso com ele. Mesmo que a gente vote diferente, mas eu sempre converso com ele. E aí, a gente está no parlamento, né? E aí, não sei se vocês sabem disso, mas tem o Congresso, tem o lugar de votação, o plenário, e atrás do Congresso tem um café, né? Um restaurante, que é um restaurante muito simples, mas é, graças a Deus, aquilo existe, porque as sessões duram 10 horas, duram 12 horas. As sessões do Congresso são um negócio inacreditável, coisa maluca. Né? E se não fosse aquele negócio ali, a gente já tinha morrido. Né? Então, tem ali o café, tem ali um negócio para comer, né? Enfim, aí a gente fica ali. Eu sempre brinco dizendo que o lugar que se decide as coisas é no café. Depois você volta lá dentro que você já acertou no café. Mas, e aí eu estava no café, né, conversando com um jornalista, e aí ele levantou, a imprensa também fica ali, aí ele levantou mesmo, ficou vazio, eu fiquei lendo um texto, aí o Kim passou por mim e falou o seguinte, Freixo, posso sentar aqui, porque eu preciso tirar uma dúvida com você? Eu falei, claro, Kim, senta aí, quer um café? Aí eu pedi lá um café. Aí ele falou, cara, vai ter um projeto aqui para ser votado. Eu não lembro mais, tem muito tempo. Tem um projeto que vai ser votado? Tem uma parte que eu não estou entendendo. Eu já vi que você vai votar favorável, queria que você me explicasse, porque eu não estou entendendo isso aqui. E aí eu fui lá falar, eu vou votar favorável por causa disso. Acho que você também devia votar favorável, não é nada que vai ferir a sua ideologia, acho que isso aqui é o certo. Enfim, conversando.
E algum deputado atrás da gente, sem que a gente visse, tirou uma foto da gente sentado na mesma mesa. Dentro do Congresso, dentro do café, onde todo mundo almoça, toma café, conversa. Rapaz, essa foto circulou. E o Kim foi ameaçado de morte. Ele foi ameaçado de morte. Porque ele estava sentado comigo, tomando um café, falando de um projeto que ia ser votado. Olha que loucura, eu não sofri nada. Ele falou para mim, você também foi ameaçado? Eu falei, não, né, Kim, eu sou ameaçado por coisa mais séria que você. Eu sou ameaçado por coisa muito mais séria que tomar café com você, pelo amor de Deus. Na minha vida não vale só isso, não. Aí ele ficou rindo, ele falou, cara, estão me ameaçando de morte, estão ameaçando a minha família, mas olha o que, que já é essa loucura de fascismo, de bolsonarismo. Você imagina, assim, é claro, assim, eu não vou estar no mesmo governo do Kim, no sentido da gente pensar a economia, pensar a sociedade de forma diferente. Agora, se ele está disposto, eu sei que está, se ele está disposto a derrotar o Bolsonaro, porque ele entende que o Bolsonaro é fascista e está fazendo autocrítica para isso, vambora, beleza. Né? É igual o debate do Felipe Neto, né, gente? Que é um menino que eu virei amigo. Eu não conhecia o Felipe Neto. E é um garoto hoje que é meu amigo. A gente conversa todo dia. Né? O Felipe Neto tem 36 milhões de seguidores. É um negócio inacreditável. Né? E ele me procurou, ele falou, pô, cara, eu gosto de você desde o Tropa de Elite, eu nunca imaginei que a gente fosse ficar amigo. Aí ele teve uma posição política diferente da minha lá atrás, e ele, com muita tranquilidade, e eu acho que maturidade, ele fala, cara, eu errei, eu não estava entendendo o que estava acontecendo, mas agora eu estou e eu quero ajudar a derrotar o fascismo, eu quero garantir a democracia. Aí, porra, cacete. Aí fica um monte de gente mala pra caramba falando, ah, não, mas ele lá atrás... Sabe o que isso me lembra? É o Zidane querendo jogar do Olaria... E o dirigente da Olaria falou assim, não, não dá, porque eu já fiz o contrato com o Zezinho da padaria, e o Zezinho da padaria já está aqui, então não vai ter vaga para você, Zidane. Ah, pelo amor de Deus, né, gente? Freixo, mas você não foi ameaçado de morte, mas foi quase cancelado pela esquerda quando foi gravar o vídeo com a Janaína. Você lembra disso? Deu uma polêmica aquele vídeo seu com a Janaína. Mas eu não tinha a menor dúvida que essa polêmica ia existir. Eu quase que fui para essa polêmica acontecer mesmo. Porque naquele momento eu já estava entendendo que ou a gente criava fissura do lado de lá, ou a situação ia piorar muito. E lamento dizer que o tempo disse que eu estava certo, né? Ou hoje não é isso que está acontecendo. Porque naquele momento as pessoas tinham alguma ilusão ainda, né? Eu sempre tive clareza, nós só vamos derrotar o Bolsonaro se a gente provocar fissura do lado de lá. Aí o Quebrando o Tabu me liga, e eu tenho o maior respeito pelo Quebrando o Tabu, eles me ligam e falam assim, ó, queremos fazer um debate entre duas pessoas que pensam completamente diferente e vocês têm que conseguir conversar por 2 horas sem se ofender. Você acha que você consegue? O que vocês queriam que eu respondesse? Não, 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 eu preciso cuspir nela, eu preciso morder. Ah, gente, pelo amor de Deus, né? Claro que eu consigo conversar com alguém que eu não concordo por 2 horas sem ofender. Claro que eu consigo. E fiquei 2 horas conversando com ela. Ela saiu de lá à esquerda e eu saí à direita? Não, mas a gente conseguiu conversar por 2 horas. Qual é o problema? Qual é o problema de você conversar por 2 horas com alguém que você não concorda? Nenhum, né? Porque se for assim, tem a quantidade de irmão e irmã que um não concorda com o outro. Você vai parar de falar com seu irmão, com sua irmã? Não é capaz de você buscar alguma coisa que você consiga encontrar um lugar, né, de entendimento? Gente, eu estou defendendo a democracia, né? Eu tenho que ser capaz de conversar com quem é diferente. Ô Freixo, e você falou de futebol já algumas vezes agora nessa live, e a gente antigamente brigava muito por futebol, o que virou a política... Eu continuo brigando. É, e você fez uma live com o Mauro César, que também é o nosso querido comentarista, que não gosta de camiseta regata, fala umas palavras ali difíceis. Como é que é a sua relação com futebol, Freixo? E também a gente tem o lado, eu sempre fui muito palmeirense, sempre fui em estádio desde os meus 11 anos, que eu ia toda semana, mas eu perdi um pouco o tesão pelo futebol. Assim, você viu o que aconteceu com o Flamengo, e o Palmeiras recebendo o Bolsonaro. Como é a sua relação com o futebol agora, com tantos jogadores também que a gente vê? Pô, a maioria ali é mínimo, e os dirigentes não cuidam bem dos mais vulneráveis, das pessoas da categoria de base. Não, não, tem coisas... Futebol é coisa séria, né? Futebol é coisa muito séria. Eu sou muito apaixonado por futebol, joguei futebol de salão minha vida inteira, enfim, eu sou apaixonado por futebol, minha família inteira, flamenguista roxo, né? Fanático, como todo flamenguista, não tem nenhum flamenguista mais ou menos, é tudo palmeirense ou vascaíno. Flamenguista é fanático sempre.
Então, a corintiano gente... também, corintiano também. Também tem meu respeito. Mas a gente, assim, o futebol envolve coisas muito profundas. Eu fiz essa live com o Mauro exatamente por isso. A gente falou de coisas ali, não sei se vocês conseguiram assistir, mas das paixões, mas da política. Futebol é também um espaço da política, né? O que aconteceu com os meninos no Ninho do Urubu, isso é muito grave. Eu mesmo, sendo flamenguista, muito fanático, eu critiquei muito duramente a diretoria do Flamengo. Aquilo é desumano. Aquilo não honra a camisa rubro-negra, né? Eu tive vários debates como deputado estadual em relação à questão das escolinhas, do trabalho de base, de quantos desses garotos acabam não estudando, e essa peneira muito cruel e perversa acaba fazendo com que eles percam a juventude e percam também um caminho de escola, que a gente tinha que cuidar melhor dos atletas de base, enquanto jovens, que não necessariamente todos ali vão virar Ronaldinhos, todos ali vão virar Romários. Não é verdade isso, é um funil, né? Então a gente precisa ter um olhar social para o futebol mais profundo. Eu aconselho a quem gosta de futebol e política, e quem sabe também curtir o futebol pelo futebol. Eu adoro tomar uma cerveja e ver um futebol sem pensar em nada, só ver um bom jogo, adoro isso, né? Mas também me preocupo, não busco no futebol uma alienação, eu busco no futebol um prazer, e prazer não tem a ver com alienação, né? Então tem o Lúcio de Castro, que é um outro brilhante jornalista, meu grande amigo aqui do Rio de Janeiro. Lúcio Castro tem um documentário, que eu não sei se vocês já viram, que é extraordinário, que é Futebol nos Tempos do Condor, né? Não vi. Que são 4 episódios, é a relação entre o futebol e as ditaduras do Brasil, Chile, Argentina e Uruguai. É muito, muito, muito forte, né? Como que as ditaduras nesses países se alimentaram, que papel o futebol teve nas ditaduras desses países. É um trabalho primoroso entre futebol e política. Se alguém acha que futebol não tem a ver com política, assista o documentário do Lúcio de Castro, que é uma aula sobre a profundidade e a seriedade do futebol, né? Mas eu sou muito apaixonado, sempre acompanho, sempre comento, e acho que é coisa muito séria. Aliás, as torcidas organizadas começam a se manifestar contra o fascismo no Brasil, que é muito interessante. Menos a do Palmeiras. Ah, que maravilha, né? A do Palmeiras foi contra. A do Palmeiras foi para Paulista e falou para Gaviões ir lá para eles saírem na mão, porque eles iam defender o Bolsonaro. Mas tudo bem. Vai mudar. Meu time é uma decepção sempre, ultimamente, assim. Mas se você falou do Trajano, o Freixo, foi realmente uma época que a ESPN, o Lúcio, também trabalhou lá, em que era feito jornalismo investigativo e vários prêmios foram vencidos ali pela equipe da ESPN do Trajano, né? Eu acho que tem tudo a ver. Hoje em dia é tudo política, né? Futebol. Hoje em dia não. Marcos, para não deixar de fora, quem falou comigo essa semana foi também o Juca Kfouri, que fez parte desse time aí da ESPN. O Juca Kfouri me ligou, que é uma figura que eu adoro. Ele me mandou um manifesto assinado por uma série de pessoas contra o fascismo. Então, o Juca me pediu para assinar, pediu para espalhar, divulgar, a gente fez. É isso, o futebol não acontece em Elysium, né? Não acontece num satélite. O futebol está aqui, mexe com as nossas contradições. É isso aí, Freixo. A gente queria agradecer a participação sua aqui na nossa live. Nós vamos finalizando por aqui. Conversamos aqui por 1h05, um papo maravilhoso. Se a gente pudesse, ia a tarde inteira aqui. Sim. Mas o pessoal adorou também, Freixo. Eu queria deixar aí um abraço para você, pro pessoal do PSOL, para sua mulher, Antônia, e agradecer, né? Agradecer e desejar sorte e força, né? Porque mais do que nunca, acho que na história desse país, é preciso estar centrado e com vontade de mudar. Porque senão, como disse o Lula ontem, a gente vai perder, porque o fascismo já está com um pezinho na nossa varanda, né? Exatamente. Olha, eu não tenho nem como agradecer. Foi excelente a conversa. Espero que quem tenha assistido a gente tenha gostado. Vamos fazer isso mais vezes. Acho que é bom a gente poder falar de forma mais descontraída. Parabéns por esse canal de vocês, né? Parabéns por essa abertura, por esse espaço de diálogo. E é isso. A luta política, ela é pedagógica. A gente só vai vencer se a gente se encontrar e conversar. É obrigado, isso. Gente.
Muito obrigado, Freixo. Sou seu fã mesmo, declarei aqui mesmo. E a gente vai mudar o título de eleitor para o Rio logo mais, hein? Vai começar a torcer para o Flamengo daqui a pouco. Não, isso não, isso não. Mas a gente já tem a Sâmia e o Glauber aqui de sócios da casa, que estão sempre aqui com a gente. E espero que você também tenha gostado e volte muitas vezes para a gente conversar sobre política, cultura e futebol. A hora que vocês quiserem. Beijo, gente. Valeu, Freixo. Um abraço. Tchau. É isso aí, Marco Bezzi. Conseguimos aí fazer a live com o Freixo, cara. Que papo legal, né? Acabamos aí a live em alto astral falando sobre futebol para dar aí uma amenizada nesse momento muito difícil que a gente passa no país politicamente, né? É verdade. A gente teve... ontem eu até falei que estávamos com problemas técnicos dele estar sozinho ali na casa dele e não conseguir acessar com um certo programa que trabalhava. E até por isso que vamos deixar com o som um pouco mais baixo mesmo, mas acho que é uma oportunidade única de a gente falar com uma pessoa que lutou contra a milícia e que tem total lugar de fala hoje em dia, sabendo o que esse governo pode fazer, o que pode acontecer. A gente teve quase 8 mil pessoas aqui simultâneas e pretendemos trazer mais pessoas legais. Semana que vem tem Renato 5, do PSOL, tem Eduardo Moreira, tem Thier, do Lionheart, tem a Maria Bopp, a blogueirinha do fim do mundo, e temos aqui num cardápio com muita gente. E estamos ainda agilizando a data para trazer o Molon, né? Já está meio fechado, a gente só está faltando a data. Mas assim que a gente tiver, a gente avisa vocês aí, Molon, que é deputado federal do PSB. Não, e estamos também tentando trazer Michael Jackson, Elton John. Michael Jackson na mesa branca, né, cara? Difícil. Nem o Dirceu Jackson seria possível nesse momento, quanto mais Michael Jackson. Não, mas podemos trazer Rodrigo Teaser, que é um dos grandes imitadores do Michael Jackson, e falar que é o Michael Jackson. Porque tem ali uma teoria da conspiração que ele não morreu. O Michael Jackson... sempre tem, né, cara? Tendo com o Tupac, tem com o Elvis, tem várias, né, cara? E vamos trazer o Elvis e o Tupac. E o Tupac, O Tupac não morreu, porque o Tupac lançou mais álbuns depois de morto do que quando vivo. É impressionante. Tupac é realmente estranha a história. Tupac é que eu mais tendo a concordar que é uma teoria da conspiração válida, né? Pelo menos é a mais sólida, né, assim, cara. Mas é engraçado também a história. Eu também acho. Estão falando que o Thier vai largar a gente na mão. Imagina! Thier, puro rock and roll, não vai largar, não. É dia... Que dia é o Thier? É dia... Dia 3, quarta-feira. Dia 22, já era. É dia 3, dia 3. Ele vai embora mesmo, Helder. Ele vai ficar 5 minutos e vai sair. Não, Thier. Vai. A gente, como jornalista e como... Eu sou fã de hard rock farofa dos anos 90, 80 e 90. Eu entendo muito, Thier. Tava ouvindo as letras, as melodias lembram muito Poison, lembra muito... Warrant, lembra muito essas bandas maravilhosas dos anos 80, Faster Pussycat, tudo nesse nível. Então eu acho que eu e Thier temos muito o que conversar sobre as hair bands, power ballads, e o Thier é uma pessoa com seu olhar, né, que é o nome de uma música dele, que é hipnotizante. Ai, tá bom, Bezzi, tá bom. Tá bom, Bezzi, tá legal. Lembrando que o Pirula falou que um dos melhores vídeos que a gente fez foi exatamente o que tem o Thier, né? Que é das piores clipes de heavy metal, hard rock, que ele falou que não conseguiu parar de ver a banda britânica durante muito tempo. E ontem, depois que o Pirula falou isso, o Dead Consens mandou um WhatsApp pra mim e falou: velho, mas por quê? Daí ele mandou uma foto da TV dele passando o clipe da banda britânica e ele falando: mano, eu não consigo parar de ver isso, velho. O Dead Consens também ficou, assim, maravilhado com o britânico. Então a gente, sem querer, tá divulgando a banda britânica pro mundo, sabe? A banda britânica tá fazendo sucesso com Pirula, com o Dead Consens. E o...
E o Pirula falou que gostou também do Profetas da Cloroquina. O pessoal tá achando que é a gente que faz aquela banda. Não é, não, não é a gente. Não tem a gente essa não tem, a gente não tem a capacidade de misturar funk 150 BPM com heavy metal. A gente não tem capacidade de buscar ali, misturar MC Loma com grind. Não é, a gente não é tão genial assim. Não, André Carneiro, Torture Squad, grande banda nacional aí, que eu acho uma das que mais representam. É, não é Tupac, é Tupac. Parem com isso. Tupac, é verdade, Tupac Shakur. Tem filmes, tem... Tá vivo. Ah, o Jean Willis pediram aqui, eu tô com contato quente também. Eu tô cheio dos contatos quentes. Com o Jean Willis também, agora pintou um contato quente aí. É, eu acho que vale a pena, hein, Helder? Chamar o Jean. Vamos, vamos. Lá, é lógico. Ontem, lógico. Ontem eu tava assistindo, falando da Tabata Amaral, a live do Porchat. O Porchat tá entrevistando muita gente, né? Felipe tem, Neto. Entrevistou o Bruno Galeazzo, né? E... Foi maravilhoso. Maravilhoso o lance lá. Não, não, o Porchat, pode ter filho, você é educado, teu filho nunca vai votar no Bolsonaro. Aí o Porchat, mas como é que você explica o teu irmão que votou? Ele teve a mesma educação que você, mano. Aí ficou chato, né? Vamos chamar o Porchat também, eu tenho um contato dele aqui, tenho a minha amiga Mia Mello, que já fez vários filmes com ele e fez peça também. Vai nos ajudar, vamos, né, Mia Mello? Por favor, está em quarentena com os dois filhos agora. Então, a Tabata ontem, Helder, no Porchat, ela falou uma frase que ela, assim, é sobre haters e tal. Ela falou, você veja bem, Porchat, eu sou uma das pessoas que as pessoas mais criticam, tanto da direita como da esquerda. Por que será, né, Tabata? É, mas... isso não é... eu não vejo isso como vitória, sabe? Não, de verdade, justamente. Eu não vejo isso como vitória. Ela pegou assim, como um negócio, olha, eu tenho um lugar de fala aqui, porque eu sou criticada por... Você acabou, mano. Assim, não sei, cara. Eu achar que tá certa por causa disso, eu discordo, né? Mas, enfim. Também se ela quiser dar entrevista, a gente tá aberto. A gente é um canal de jornalismo. É até bom a gente falar aqui que a gente pode ter discordância com muita gente, pode ter discordâncias pontuais até com gente que admiramos. Mas antes de mais nada, aqui é um canal que faz jornalismo com humor, sabe? É isso, a gente é jornalista. Então, a gente não tem dessa, esse aqui eu não entrevisto, porque... Não, não. A gente traz exatamente para a gente perguntar o que talvez outros canais, outras emissoras, outros veículos não perguntariam porque concordam. Tipo, numa Globo News, ninguém vai lá perguntar para a Tabata sobre a reforma da Previdência, não é mesmo? Então, eu acho que isso tem que ficar claro aqui no canal. É, o nosso posicionamento ideológico, vocês sabem, a gente não precisa ficar falando todo dia, vocês sabem, a gente está bem claro, né, também. Mais claro, impossível, mas o canal não é de nenhum partido, não é de, né, não é de nenhum partido especificamente, por isso que a gente traz gente do PDT, do PT, do PSOL, vai trazer aí o Molon, que é do PSB, se a Marina quiser dar entrevista, a gente tá de portas abertas, não temos problema nenhum, entendeu? A gente não fala com pessoas que a gente considera realmente... É desnecessária pro debate, né? A gente não vai trazer aqui o Carluxo, tá ligado? Não tem necessidade nenhuma. Mas o Léo Índio, sim. Não, também não. O Léo Índio menos, né, cara? O Léo Índio menos, mas o pessoal tá falando, chamar a Sabrina Fernandes. Cara, eu não tenho um contato dela, assim. Eu não tenho um contato, mas se ela quiser trocar ideia também, a gente tá aberto aqui. A gente conversou com o Jones Manuel, que é amigão dela e tal. Se ela quiser, tamo aí, mano. A gente... Eu acho que essa galera de vários espectros aí democráticos, elas estão com um espaço aberto aqui para conversar com a gente. De Jones Manuel Atier, do Lionheart. Essas são as lives da Galãs Feios. E a gente está numa segunda fase das lives. Eu tenho colocado isso na minha cabeça. Só falei para mim, Helder, isso. É um pensamento que eu estou tendo. Estamos na segunda fase das lives com muito mais convidados. Que ninguém aguenta mais ouvir a gente falando, né? Nem eu mais me aguento mais ouvir você falando. É bom abrir pra galera falar, né? A gente só ali dá umas pinceladas, porque também dá uma arejada no canal, é sempre bom. Por isso que a gente tá tendo 3, 2 convidados por semana aí. Em breve a gente vai divulgar novos nomes que com certeza virão. Verdade, gente. Muito obrigado a todos que estiveram. Desculpe alguns probleminhas técnicos que foram... Mas a live só aconteceria desse jeito mesmo. Eu sabia que poderiam ter alguns probleminhas. Faz parte, aí. O problema técnico em live é o mais comum. As nossas dá até pouco, cara, pra falar a verdade. É verdade. Falaram da Gabi Prioli também. Está convidada também. Teremos
Já falei os convidados, tô meio Narcisa Tamurideg hoje, meio não tomei meu remédio hoje de manhã, eu tomei demais, né? Não sei. Tô meio nessa. Mas muito obrigado, vai ter. Hoje não tem vídeo, hein, Helder? Já tivemos uma live de respeito aqui, vai ter vídeo amanhã sobre o George Floyd, que o Helder gravou, e as. George Floyd, Spike Lee, Racionais. A gente tem também a Ava DuVernay, com o seriado que ela fez sobre os 5 lá do Central Park. Enfim, dou uma costurada aí em coisas da cultura pop, em coisas baseadas em fatos reais. E nesses casos tristes, né, que a gente teve recentes aí, como George Floyd, como o menino João Pedro, a menina Agatha, o músico que foi fuzilado no Rio de Janeiro, enfim, é muito triste, como o próprio Freixo falou aqui no começo da nossa live, né? A pena de morte acabou, mas acabou para quem, né? Tem gente aí com pena de morte sem ter tido nenhum crime, o que é ainda mais triste, e amanhã entrará esse vídeo no ar. Ô, Helder, deixa eu só, por falar em tristeza, deixa eu só mostrar um negócio que um amigo acabou de me mandar aqui, por falar em tristeza, né? Vamos aproveitar que estamos ao vivo ainda, que temos mais de 5 mil pessoas. Se você acha que... Não sei o que você estava falando. Não, é muito triste tudo que tem acontecido. Mas isso também, ó, é triste também o que eu vou mostrar. O vídeo do Batoré sobre a reunião presidencial teve 2 mil visualizações. É isso, né? 2 mil. Batoré oficial, 5 mil inscritos. Aí tá de sacanagem, né? Uma não, Batoré pessoa... oficial, cara. Batoré oficial. Se fosse o extra oficial, que é o Sérgio Moro, tinha mais. Teria mais. Estamos falando de Batoré, de Davi Alcolumbre ou do Sérgio Moro? Que parece ser a mesma pessoa. Não, mas não parece mais. O Batoré tá bem tiozinho já, não parece mais. É. Vamos ser justos, vai, não parece mais. Não, e por favor, não deem audiência para esse tipo de canal, tá? Ou se quiserem dar risada também, talvez a gente até assista para saber se tem algum material ali que vale fazer a pena. Fazer um react, né? React dos vídeos do Batoré como analista político, né? Da praça vamos. Governo. Vamos, por favor. Por favor. Então tá, vai rolar. Tá bom. Agora já era. Vai rolar. Obrigado, GFC. Aí o canal dele bomba, né? E aí já era. A culpa é nossa, que nem a banda britânica. É, que nem todas essas bandas, que nem o Mirandos, né? Que não... Mirandos, um amigo meu falou um negócio bom, uma obviedade, mas que a gente não percebeu. Só pra terminar aqui, o cara vai lá e fala que não pode usar o sobrenome Miranda porque não seria sonoro e batiza a banda como Mirandos. Enfim, fica aí, ó, essa obviedade que a gente nem reparou, né? Ó, então voltamos aqui na segunda-feira com uma live, se algo excepcional acontecer entre hoje e amanhã de manhã, a gente volta para uma live excepcional aqui, caso Paulinho Cogos lance algum outro vídeo, poste alguma outra coisa, porque eu estou pensando em institucionalizar aqui, instituir o Minutinho Paulinho Cogos em toda a live, porque levanta audiência, as pessoas dão superchat, é o Paulinho Cogos, e mandaremos parte desse dinheiro, talvez, para a clínica de Lígia Cogos, que está sem cliente agora, depois que o Dória brigou com o filho Paulinho Cogos, está usando máscara, não precisa mais fazer Botox. É isso aí, Bezzi. Valeu, muito obrigado, gente. Um abraço novamente ao Freixo aí. E voltaremos com vídeo novo amanhã e live na segunda-feira. E claro, provavelmente vídeo novo, porque esse país não para, assunto nunca falta. É verdade. Valeu a todos e mais do que nunca...